A grande presença de caranguejos na Praia do Perequê, em Porto Belo, tem chamado a atenção de quem passa pelo local nos últimos dias. Em uma publicação na rede social, a prefeitura explicou que o fenômeno já ocorreu em anos anteriores e que é causado pelo grande volume de chuva e, consequentemente, quantidade de água doce no mangue, às margens do rio Perequê. Por esses motivos, os caranguejos saem do habitat natural em busca de uma água mais salobra, chegando até a faixa de areia. A Fundação do Meio Ambiente de Porto Belo também reforça que retirar esses animais da praia é considerado crime ambiental e principalmente não orienta a população a consumi-los. Os caranguejos podem voltar para o seu habitat, assim como pode ocorrer de serem encontrados mortos na orla, dependendo da condição e distância percorrida por ele.